Santos na categoria 24. Eu estava do lado, eu pude ver. Tá bom demais, Rogerinho, tá voltando a pé. É um ex-companheiro do exército meu, companheiro do Andrade também do exército. Tá tudo bem, faz parte do esporte. Eu já vi gente, Itália, a esposa ali de camiseta verde, com a filha, boné vermelho. O evangelista é muito, tem um grande preparo físico. Agora, tudo prontinho, acelerou, subiu o ronco dos motores, marcha colocada, abaixou a cabeça ali, tudo prontinho, vai abaixar, pronto para largar, abaixou, pulou para fora ali, eu quero ver quem vem agora, eu quero ver quem vem, opa, segura, segura, levanta. Parece que não vai dar certo o jogo de hoje. Parece que nós vamos ter que ir. Confirmando aí com a nossa direção de provas. Vai rodar? Vai rodar. Vai guardando aí pra nós. Direção de provas. Colorado, categoria VX4, ponto pra largar. O gate tá no jeito, vai decolar, pulou pra fora. Pulou pra fora, ele tirou no nosso número 30. Vai arrastando na reta, vai segurando ali. Vai acelerando o gate. Número 30, eu quero ver, ele é Marcos Yoshihara. Ele vem de novo, Andradina. É o japonês louco que vai acelerando por ali. E a briga agora é boa. Fábio passou a frente, vai liderando, vai jogar só de moto, isso? Vamos lá, Fábio, nossa filha lá na intermediária, já tem engolido. Na segunda largada, ele caiu, aliás, e vem ali, ó. Ele vem na primeira colocação ali. É o número 82, é o Fábio Moda. Ele vem na primeira colocação, é na cidade de Marinho Padre. É o namorado do André. É o namorado do André. Os dois andam juntos, vamos ver um pelo outro. É um casal da cidade do Paris. Paris, o líder está com o líder. É o número 8, é o já. Aí vem para o Luiz Ferrara. É o Marcos Ferrara. O Marcos Ferrara.
Lucas Yoshihara. Ele é o consulado de Nova Latina. Tá pelo é o 63, é o Bela. Abriu muito pro terceiro também. Volta ele no central. Passa por aqui, terceiro lugar. Máquina. Sai tracionando. Entra de novo. Faz aqui a última curva pela última vez. O povo vibra com ele. Ele é o Cedrão. Ele é uma máquina. Ele vem pra vencer. Sete Quedas Mato Grosso do Sul apresenta na categoria DX4. Ele é o Cedrão, campeão, e vem o vice-campeão de Lota Mato Grosso 30. E o Cedrão na briga doido. Depois da missão cumprida, é uma prova pistos. Essa curva que você está olhando aqui tem vários problemas durante as duas largadas. Mas o esporte é isso. Quem corre pela costa é preparado.